E aí, galerinha do YouTube aí, bom dia, boa tarde ou boa noite nesse momento que vocês estão curtindo esse vídeo aqui. Estamos aqui, pessoal, na oficina motocross, beleza? Com a 160 aqui, ó, moto zero. Desde que essa moto saiu da Honda, é o primeiro dono, da Honda, a Honda falava o seguinte, né? Falava pro dono da moto que o barulho do cabeçote era normal. Tá aqui o cabeçote. Aí vocês me perguntam, vocês vão me perguntar aqui: ah, mas esse vídeo a gente já sabe o que é. Esse vídeo já sabe o que é. É o balanceiro que tá com a folga aqui. Correto, pessoal, ó. A gente aqui também na motocross pensava isso, mas olha só o que foi. Olha só o que foi. Nesse 60 pressão aqui, ó, no fundo aqui. Pega aí, câmera. Quebrou o rolamento lá, pessoal. Esse rolamento lá dentro que vai o comando, tá vendo? No comando vai um rolamento e em seguida vai outro pequenininho aqui, ó. Isso aqui é um rolamento, tá vendo? Saiu de esfera tudo, ó, quebrou e estourou o motor. Quando estourou o motor, o que fez, pessoal? Ó. Entendeu? O que fez no cabeçote também, a parte de trás. Beleza? Então, esse vídeo aí é especialmente para vocês do canal do YouTube. Beleza? Quando a 160 de vocês estiver com barulho que venha da parte do cabeçote, vocês fazem o seguinte: tira o comando da moto de vocês, beleza? Tira o comando da moto de vocês do lugar, beleza? E troca o rolamento do fundo, pessoal. Beleza? O rolamento do fundo lá e confere esse rolamento, beleza? Aí essa folga aqui sempre é normalzinha, mas essa fica a dica, valeu? Para vocês gostarem do vídeo, não deixe de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações, ou até mesmo deixar o comentário de vocês, que isso ajuda a crescer o canal, beleza? Valeu, galera, aquele abraço, tchau, tchau!